É lindo, né? Lindo, rapaz. Muito lindo. Aí, pessoal, deixa o like aí, se inscreve no canal. Se vocês, né, estão gostando do canal, aí vocês deixam o like, se inscreve, ativa o sininho das notificações para ajudar a gente, tá? Aí em breve tem mais vídeo. A gente, de vez em quando, a gente posta vídeo de galinha, né? Do ganso, dos gansos, do jacu, que a gente criou desde pequenininho. Aí hoje o Nilton fez uma fogueira aqui, que é coisa do gramado. Que ele junta galho de pinheiro, né? E folha, galho de árvore que cai. Aí ele faz limpeza no jardim. Aí ele traz, faz esse monte aqui e para poder queimar depois. Aí fica essa fogueira bonita. Aí a gente vem pra cá, fica sentado vendo a fogueira. Aí nossos cachorrinhos vêm pra ficar com a gente. Mas a gente vai procurar gravar outros tipos de vídeo para colocar no canal. Aí vocês dão ajuda a gente aí, tá? Pra gente conseguir chegar aos 2.000 inscritos. Então tá bom, pessoal. Fiquem com Deus, tá? Um abraço para todo mundo aí. Deus abençoe. Um abração para todos. Uma boa noite, uma boa tarde. Uma boa noite para vocês todos aí. Um bom dia, hein? Valeu. Ó a fogueira, só botar a batata doce. Mas cadê a batata doce? Que maravilha. Vou ali arrancar. Hã? Aí, ó. Só botar a batata doce. Ou ir lá fora comprar uma caixa, né, gente? Uma caixa de batata doce. E botar aí, ó. Ih, rapaz, tá muito quente. Tá esquentando tudo. Nossa Senhora. Tá queimando. O celular tem hora que dá uns clarão estranho. Que a gente grava com o celular. Eita, Glória. Aí tem hora que a tela dá um... Não sei aí pra vocês se vai ficar... Vai ficar assim com esse clarão. Que agora, essa hora agora que a gente tá gravando, deve ser o quê? Umas 10 para as 6 da noite. Aí eu vim pra cá, sentei aqui, perto da fogueira. Agora buscar uma caixa de batata, hein? Ah, Vou jogar aí, ó. se a carne não tivesse tão cara, era só fazer o churrasco. No café da madruga. No café da manhã, batata doce. É, Nil. Maravilha. Hã? É, ué. Vou botar aí na fogueira aí, ó. E lá fora comprada. E lá na quitanda. Que hora é agora, Nil? Eu tô com preguiça de arrancar. Que hora é agora? Vê aí no seu celular. 5h47. Ah, quase 6 horas já. Quase 6 já tá. Aí ali tá meu cão de guarda, a minha pinche, a minha pug, Mimi. Ah, esse Mimi, que olho feio esse Mimi. Né, naninha? E olha só que coisa mais linda, gente. Ah, é muito bonito. Toda vez que ele vem colocar fogo aqui, eu venho pra cá. Aí sento aqui e fico olhando a fogueira. Aí ele ficou aqui no... Correu pra cá que o calor tá muito quente, né? Tá queimando muito, gente. Tá sapecando. Quase Tá que eu virei mesmo. batata frita agora. Batata assada. É, ué. Frita também. Quase fritando. Tá muito quente. Que O calor tá maravilha. vindo aqui, onde que eu tô? Olha que lindo.
manhã mais Ai, é muito limpeza. lindo. Olha, coisa linda. O ruim é a fumaça, né? Agora amanhã fazer mais limpeza. É, amanhã tem mais Patrão folha, chegar mais e ver galho, tudo limpinho. mais tronco, galho de árvore, aqueles galhos de pinheiro que as pessoas falam que acho que é araucária. Acho que é araucária que as pessoas falam. É pinho também. Aí pega no chão quando cai. Aí vem pra cá, faz um monte. Coloca ali, ó, nesse cantinho ali. Aí põe fogo. Mas é muito divertido. Então tá bom, pessoal. Fica com Deus aí, tá? Deus abençoe vocês. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para ajudar a gente, tá? Deus abençoe todo mundo. Um abraço. Beijo, gente.